Carmen Lúcia completou o curso de Direito na PUC de Minas Gerais, onde tornou-se professora. Em 1983, foi aprovada em concurso para Procuradora do Estado e promovida para Procuradora-Geral. Permaneceu na função até ser indicada por Lula ao cargo no STF em 2006. Depois de alguns anos conhecendo o ambiente e ganhando experiência como juíza do Supremo, processos do Mensalão chegavam à sua mesa. Com algumas prisões e muitas sentenças, os julgamentos atingiam seu clímax em 2012. Os olhos da nação estavam voltados para as notícias diárias sobre as condenações. O povo assistia ao vivo os longos julgamentos, muitas vezes mal compreendidos em razão da linguagem complexa e dos jargões jurídicos. Me causa espécie, Vossa Excelência, se pronunciar pelo desmembramento do processo quando poderia tê-lo feito há 6 ou 8 meses. O Supremo Tribunal Federal retomou hoje o julgamento dos chamados embargos infringentes e a maioria dos ministros decidiu absolver do crime de formação de quadrilha réus do processo conhecido como Mensalão. Em votação apertada, os ministros Luiz Roberto Barroso, Rosa Weber, Dias Toffoli, Ricardo Lewandowski, Teori Savatsky e Carmen Lúcia decidiram pela absolvição dos réus. Segundo a interpretação desses ministros, apesar de os 8 terem cometido crimes em conjunto, não formaram uma associação criminosa com o objetivo específico de cometer crimes. Para que se caracterize a quadrilha, a meu ver, é preciso que haja a reunião dos elementos do tipo, ou seja, associa-se para a prática de crimes. O que, que nós tivemos neste caso comprovado? Que pessoas que chegaram a cargos de poder praticou um ato contrário à lei penal e por isso ele está respondendo no outro item da denúncia, no outro item do julgamento e não, portanto, acumulando-se esta como se tivesse chegado ao poder para este cometimento de crime. Foram inocentados o ex-ministro da Casa Civil, José Dirceu, o ex-tesoureiro do PT, Delúbio Soares, o ex-presidente do PT, José Genuíno, e outros 5 condenados no Mensalão, entre eles, ex-dirigentes do Banco Rural e pessoas ligadas a Marcos Valério. As absolvições foram criticadas por outros ministros. Esta é uma tarde triste para esse Supremo Tribunal Federal, porque com argumentos pífios foi, como eu disse, jogada por terra, extirpada do mundo jurídico, uma decisão plenária sólida, extremamente bem fundamentada, que foi aquela tomada por este plenário no segundo semestre de 2012. Em 2015, Carmen Lúcia deu voto decisivo em favor da prisão do senador Delcídio do Amaral, o então líder do governo de Dilma Rousseff na época de sua prisão. Foi a primeira vez na história do país em que um senador em exercício foi preso. Na leitura inflamada do voto, Carmen Lúcia fez analogias com o slogan de campanha do PT: a esperança venceu o medo. No momento em que a maioria de nós brasileiros acreditou no mote segundo o qual uma esperança tinha vencido o medo. Depois, deparamos com a ação penal 470 e descobrimos que o cinismo tinha vencido aquela esperança. Agora parece-se constatar que o escárnio venceu o cinismo. O crime não vencerá a justiça. Aviso aos navegantes dessas águas turvas de corrupção e das iniquidades, criminosos não passarão sobre a Constituição do Brasil. 27 de outubro de 2002. Se Deus quiser, esse dia entrará para a história do nosso país como o dia em que a esperança venceu. Depois de ter alegado um compromisso contra a corrupção, votou a favor da prisão para condenados em segunda instância. E em 2018, votou contra o habeas corpus para soltar Lula. A presidente do Supremo Tribunal Federal, ministra Carmen Lúcia, afirmou que usar o caso do ex-presidente Lula para mudar o cumprimento de pena depois da condenação em segunda instância seria apequenar a corte.
Depois de negar o pedido de Lula, a residência de Carmen Lúcia em Belo Horizonte foi vandalizada por um grupo de membros do MST. Segundo relatos de vizinhos, quatro ônibus teriam parado no local. Pessoas mascaradas desceram dos veículos e jogaram a tinta no edifício. Em uma de suas redes sociais, o Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, MST, assumiu a autoria do ataque em conjunto com o Levante Popular da Juventude. No post, o movimento disse que cerca de 450 integrantes chegaram por volta das 16h20 em frente ao prédio da ministra. No texto, ele descreve que foram atiradas bombas de tintas e feitas pichações nos muros e calçadas do prédio, onde a golpista reside numa cobertura. Posteriormente, o MST negou a autoria. O motivo do vandalismo foi o voto contra o habeas corpus do ex-presidente e ex-presidiário Luiz Inácio. Somente dois integrantes do MST foram presos pelo ocorrido. A Polícia Militar informou que prendeu dois suspeitos de envolvimento na pichação do prédio onde a ministra Carmen Lúcia tem um apartamento em Belo Horizonte. Os dois estavam em um ônibus do MST. A polícia também apreendeu quatro facões, duas facas e seis porretes de madeira. Apesar de seu voto, Lula seria solto no ano seguinte por uma decisão do Supremo. O ex-presidente Lula está saindo agora, depois da decisão do STF. Ele deixa agora a cela da carceragem da Polícia Federal em Curitiba. Decisão polêmica ontem à noite do Supremo Tribunal Federal, uma decisão inclusive apertada. Desempate que foi feito pelo presidente do STF, o Dias Toffoli, que permitiu a soltura de presos após a condenação em segunda instância. A presidente do Supremo Tribunal Federal, ministra Carmen Lúcia, assumiu hoje a presidência da República. Ela vai ficar no cargo por pouco mais de 24 horas. Na questão dos inquéritos das fake news e dos supostos ataques ao Supremo Tribunal Federal, a ministra votou a favor da continuidade e expansão das investigações. Liberdade rima juridicamente com responsabilidade, mas não rima juridicamente com criminalidade, menos ainda com impunidade de atos criminosos ou que podem vir a ser investigados e sobre eles concluídos, cuidar-se de atos criminosos. A ministra Carmen Lúcia do Supremo Tribunal Federal votou contra a concessão de habeas corpus para o ministro da Educação, Abraham Weintraub, no inquérito das fake news. Weintraub passou a ser investigado no inquérito porque na reunião ministerial do dia 22 de abril disse, abre aspas, eu, por mim, botava esses vagabundos todos na cadeia, começando no STF. Fecha aspas. Começando no STF. Eu agradeço por ter sido convidada, professor Rodrigo, por um tema que me é tão caro como é o da liberdade de expressão. E no dia de hoje, 3 de maio, lamento a informação inicial que foi aqui trazida pelo doutor Rodrigo, de ter havido agressão a jornalistas num dia tão significativo para a imprensa como é o dia de hoje. É inaceitável, é inexplicável que ainda tenhamos cidadãos que não entenderam que o papel de um profissional da imprensa é o papel que garante a cada um de nós poder ser livre. Em entrevista recente, a ministra falou sobre a reação dos governantes à pandemia. A ministra não citou qual governo estaria desgovernado, uma vez que o próprio STF já havia delegado poderes plenos para governadores e prefeitos tomarem medidas ostensivas durante a pandemia. Nos diferentes níveis da federação, nós temos governantes atuando de maneira quase contrária a outra. Um diz que é para ficar em casa, o outro diz que pode sair, o outro diz que é para fechar o comércio. Imagine isso para os 210 milhões de habitantes que nós temos, a confusão e as consequências dramáticas que isso tem. Se o Fux quer ser um bom presidente do Supremo Tribunal Federal e respeitar, zelar pelo respeito
ao equilíbrio entre os poderes, ele tem que ter uma conversa com a Carmen Lúcia amanhã, porque a Carmen Lúcia está aí dizendo que é um desgoverno. Então, se o Fux quiser dar decência ao STF, ele tem que dar praticamente um cavalo de pau na Suprema Corte, começando por uma conversa com a Carmen Lúcia, perguntando se é isso mesmo que ela quis dizer, que há um desgoverno no país. Então, eles não respeitam o poder junto com o qual eles deveriam estar equilibrados.